Apague o cubo inicial e use Shift A para criar um cilindro. Nós vamos criá-lo com 5 lados. Não clique em nada depois de criar o cilindro e imediatamente mude o número de lados. Vou mover ele um pouco para cima usando G mais Z. Coloque no modo raio-x e selecione a parte inferior do cilindro, escalonando segurando S. Selecione a parte de cima e use G mais Z para alterar a altura. Agora, vamos colocar um modificador Subdivision Surface para deixar o nosso cilindro mais definido. Coloque 2 níveis. Depois, clique com o botão direito e ative o Shade Smooth. Clique Tab para entrar no modo edição e use Ctrl R para criar esses loops. Crie um em cima e embaixo, arrastando com o mouse. Vamos selecionar a face superior e usar o N para inserir uma face. Aperte E mais Z para criar uma extrusão para dentro. E você pode usar o S para escalonar um pouco. Não se preocupe com esse modificador Bevel, pois eu usei ele, mas acabei tirando. Vou ensinar uma forma muito mais fácil. Eu usei o Ctrl Z para criar uma linha de sustentação dentro do nosso vaso e vou fazer a mesma coisa nas bordas. Dessa forma, a forma dele fica mais definida. Nesse caso, você já vai ter feito para a parte de baixo do vaso, então não precisa fazer de novo. Eu aumentei os níveis de subdivisão para 3, pois eu acho que fica mais bonito e mais definido. Agora, usando novamente o S, eu vou mudar um pouco o formato do vaso e usando o G também, mais Z, para mudar a altura. Aperte Tab para entrar no modo de edição e selecione a face de dentro do vaso. Depois, aperte Shift S e Cursor to Selected. Aperte Shift A e crie uma UV Sphere. Assim como fizemos no cilindro, não clique em nada e mude a quantidade de lados para 12. Esse será nosso cacto. Vamos usar S para escalonar ele e o G para mudar a altura. Depois, use SX e SY para mudar a forma dele e deixar do jeito que você preferir. Vá fazendo alterações usando o S para escalonar em Z, Y e X até ele ficar da forma que você acha mais legal. No modo edição, segure o Alt e clique entre uma linha e outra para selecionar ela inteira. Depois, segurando o Shift, faça isso para todas as outras, sempre pulando uma. Depois, use Ctrl B para criar um bevel nessas linhas e o scroll do mouse para criar uma linha no meio. Use Ctrl- para voltar a selecionar as linhas do meio e S Alt Z para dentro do cacto para criar um vinco. Botão direito e aplique o Shade Smooth e depois coloque o modificador Subdivision Surface. Eu ajustei um pouquinho mais para deixar mais marcado. No modo edição, selecione o ponto superior do cacto. Depois, ative a edição proporcional ali em cima. Use G mais Z para afundar um pouquinho o topo do cacto. E com o scroll do mouse, você muda o tamanho da edição proporcional. Maior que ela for, mais ela vai mexer no topo do cacto. E se você deixar menorzinha, ela não vai mexer tanto assim. Olhem só o antes e o depois para vocês compararem. Agora, segurando o Alt novamente e clicando na intersecção entre uma linha, você vai selecionar a linha do meio do cacto e usando novamente a edição proporcional, você vai usar o S para aumentar um pouco o meio do cacto, deixando ele mais gordinho só no meio.
Na aba Partículas, crie uma nova e selecione a opção Hair. Diminua a quantidade de fios e o comprimento. Você também pode usar a Seed para mudar a geração aleatória dos fios. Diminua a resolução para não pesar muito o nosso render. Entre no modo edição e selecione novamente o vértice do topo do nosso cacto. Clique Shift S e mude o cursor para esse local. Usando o Shift A, crie um cubo no topo do nosso cacto. E depois, adicione um modificador Subdivision Surface. Aplique o Shade Smooth e escalone o botão da flor. Diminua a altura com SZ e posicione ele bem no topo do nosso cacto. Com o botão selecionado, aperte Ctrl C e, sem clicar em nada, use o G mais X para mover para o lado. Escalone a pétala em X usando S, X e ajuste a posição. Com a pétala selecionada, aperte 2 pontos para isolar a visão dela. Dessa forma, você só enxerga ela e fica muito mais fácil de editar. Essa parte é um pouco mais avançada, então é opcional. Entre no modo edição e use Ctrl R para criar um loop no meio da nossa pétala. Usando o scroll do mouse, nós vamos criar 2 loops. Agora, faça o mesmo na horizontal e crie mais 2 loops. Usando o modo X-Ray, nós vamos selecionar a ponta da pétala e escalonar ela com a edição proporcional ativada. Faça o mesmo para o outro lado, tendo em mente que a pétala é mais estreita na ponta que encosta o botão e um pouco mais larga na outra ponta. Eu vou selecionar os vértices do meio para a ponta e também escalonar em X para deixar ela um pouco mais comprida. Não cometa o mesmo erro que eu e lembre-se de ativar o modo X-Ray antes de fazer isso. Ainda no modo X-Ray, eu selecionei o topo da pétala e escalonei em SZ. Agora, use o Alt para selecionar o loop do meio e crie um bevel clicando Ctrl mais B, deixando um loopzinho no meio. É só usar o scroll do mouse para selecionar o número de loops que você quer. No modo edição, clique A para selecionar toda a pétala e S mais Z para deixá-la mais fina ainda. Selecione o loop do meio que nós criamos e, com a edição proporcional ativada, mova com G mais Z para baixo. Depois, vamos continuar usando a edição proporcional para mover com G mais Z a pétala de forma que ela fique mais curvadinha. Leve o seu tempo fazendo essas alterações até que a pétala fique do jeito que mais te agradar. Por fim, eu vou selecionar o loop do meio novamente, com a edição proporcional desativada e com S mais Z para baixo, eu vou criar um vínculo na pétala. A ponta que encostará o botão, eu vou curvar um pouquinho para baixo e deixá-la mais fininha. Depois que você terminar, clique 2 pontos novamente para ver todo o cacto. Eu decidi curvar a ponta da pétala para baixo, então no modo X-Ray eu seleciono a ponta
e com G mais Z eu movo para baixo. Ajuste bem a posição e o tamanho da sua pétala até que fique da forma que você mais gosta. Se o seu cursor 3D, que é esse alvozinho vermelho, não estiver no botão, clique nele, Shift S e Cursor to Selected. Selecione a pétala, entre no modo edição e coloque na visão de cima. Selecione a opção Spin Duplicates e clique A para selecionar toda a nossa pétala. Clicando nesse mais azul e arrastando, você vai criar cópias da nossa pétala. Depois, mude lá em cima, naquela caixinha, a opção de Individual Origins e escalone as pétalas para que todas mudem individualmente. Agora, nós vamos adicionar cor ao nosso cacto. Mude a opção de visualização ali em cima para Material. Depois, clique na janelinha de Material e crie um material novo. Mude o nome e depois escolha uma cor. As outras opções não são importantes por agora. Somente saiba que o Roughness define se o seu vaso é mais brilhante ou menos brilhante. Aí eu deixei no padrão mesmo, mas você pode alterar o parâmetro se você quiser. Vamos fazer o mesmo para todas as partes do cacto, somente mudando a cor. E no caso do cacto, eu resolvi adicionar um pouquinho de Roughness para deixar ele um pouquinho mais brilhante. O seu cacto está pronto, e no próximo vídeo eu vou ensinar como iluminar ele e criar um fundo legal para você fazer um render bem bonito. Se esse vídeo te ajudou, por favor deixe o like e se inscreve no canal, e deixe nos comentários qualquer dúvida e sugestões para os próximos vídeos. Beijos e até lá!